Salve, rapaziada, eu sou o Boquinho, tô começando mais um vídeo pra vocês hoje. E molecada, seguinte, mano, eu da CBR1000 tá meia vida, né? Já foi embora, ó. Deixa eu vir aqui de um ângulo que dá pra ver, tá vendo? Como a moto foi presa, apreendida, vou ter que levar ela lá com o escape original, com o rabeto original, com o LED original. Esse pneu não vai passar na vistoria. Por que esse pneu não vai passar na vistoria? Porque ele tá mais da metade já usado, entendeu? Eu tenho que colocar um pneu novo. Se eu colocar um pneu novo, eu tô com dó de estragar esse aqui, que já tá furado. Não compensa eu arrumar ele, ir na borracharia e arremendar o pneu. O que a gente vai fazer com a CBM hoje? Vamos fazer um burnoutão com ela aqui, moer. Achei que furou aqui. Aí, ó. Amiguinho. Vai lá, vai sacar. Careca. Olha, esse prego aqui, ó lá, ó. Não é? É vidro. É vidro ali, ó, tá vendo? A gente vai moer ele agora. Vai, Julinho. Tá bom. Desliga aí. É, então. Por isso que já tem que moer ele agora. Vamos fazer um burnout. Mano, eu nunca fiz isso com ela, tá ligado? Acho que fiz uma vez só. Mas ela tá aí, ó, aí pra você ver. A gente vai derreter o pneu agora. Ronan, segura a câmera pra nós aí. Deixar esquentando, né? Esquenta, quente já tá com esse sol, mas isso é só o óleo subir. Fio aí, olha, esse meio fio mesmo. Um pouquinho só de lado, ela não vai já. Só um pouquinho, já. Essa embreagem, ela pula. Embreagem hidráulica. De corrida. Só de nem. Sobe em cima. Não, mas se ela girar rápido, ela não faz isso. É porque ela tá girando devagarzinho, tá ligado? Forte, filho. Não vai, ela vai descendo, eu não aguento segurar. Caralho, que difícil fazer um burnout com essa moto, mano. E se ela segurar na frente, depois que ela começa, ela para, né? Aí vai. Vai lá. Tinha que apanhar um tijolo, alguma coisa aí. Ela vai pular. Ei, a cela vai pular. Segura aí, Julinho. Vou pegar um tijolo. Segura aqui. Deixa eu gravar. Peraí. Já deu bom, hein? Chegou na linha agora, pesado, eu acho. Pesado, hein, mano. Olha o tanto de borracha que tinha ainda. Caralho. Nossa, olha ali que delícia. Fala lá. Você não ficou nervosa? Cabíssima. Olha a foto. Ficou da hora a foto, hein. Vamos ver. Chegou agora a linha? Acho que chegou agora. Aí tinha borracha ainda, hein. Tinha, né? Lindo céu. Pra limpar. Tinha que ter colocado... Tinha que ter colocado um papel aí. Um papel, sei lá. Agora ela faz montada, não faz? Faz nada. Faz? Tá lisa? Será? Tá quente, ó. Olha o tanto de borracha pra trás. Rapaz, ela é pesada, hein, não?
Rapaz, olha. Começa a doer a mão. Pneuzinho já tá vindo pra fita já mesmo. É que eu tenho medo de explodir o arame. Né? Ah, ele vai fazer só. Ele não vai explodir não, porque já tá furado. É, ele não vai dar aquela. Agora faz montado. Montado ele vai agora, tá liso? Ah, tá liso. Esquentou, filho. Aí que se você, a hora que você conseguir ligar, rapaz, você monta em cima dela, daí você controla ela aqui, assim, ó. Ah, parece 2JZ? Tem um arame ali? É, chegou no arame agora. Aqui, ó. Ó, ó rapaziada. Eita, bateu o arame, ó. A hora que eu vi que bateu, eu já freiei. Deixa eu pegar um alicatinho. É, pneuzinho, molecada. Foi bem rapidinho, ó. Que ele já tava no limite. Ó, o barulhinho, já. Ó. Estralando? Murchando, ué. É, o furo já remendou já a borracha. Eu também acho que remendou. Aí, olha ali o macarrão ali, dos antigos furos. É mesmo. Chegou a derreter. Olha o barulho. Aqui, ó. Ai, caralho, que susto, né? Tirou o remendo, Ed? Eu achei que tava solto. Já era. Aí. Aí me deu susto agora. Agora Jesus assustou, né? É isso mesmo. Direito, pega um alicatinho lá pra não arrebentar o arame. Dá pra arrancar essa roda e levar lá. É, então. Mas pesado, hein, não? Pesado. Olha, suando, velho. Ué. Que, Julinho? Não tá engatado? Tá, meu pneu tá. E aí, Nan? Agora é o seguinte, mano. Fui pegar a Tiger lá. Pra quê? Pra, pra levar o pneu pra colocar? Pra nós ver se funciona. Não. Mano, aí, ó. Recebi mil zona. Semana vai ter que fazer vistoria. Uma vistoria chata, hein? Não dá nada, não. Vou pôr um escape original. Tempo que não coloca, hein? Faz tempo. Você moto... tem ele ainda? Tem. Essa moto nunca usou escape original. Usou. Vai dar até uma falhadeira de colocar. Vai mesmo. Põe o escape original, ela outro, não vai andar, né? Nada. Ela não vai andar nada. Ela vai andar amarrada. Só que aí, não, quando ela sair, né? Uso os papel, eu faço o quê? Eu jogo esse escape de novo, tá? Aí eu uso o aparelhinho ali, o, como é que é o nome? Um negocinho que vai aqui. Que daí você pode parar na Blaze que não dá nada. DB Killer? DB Killer. Ah. Isso mesmo, aí vai ficar zero, de boa. Vai sair um asfalto legal, né, Julinho? Aí. Tá. Os grandão você vai cortando, parece que ele... Não, mas é assim, tipo, deixa ele assim, entendeu? Coladinho. Aí, ó. Corta mais aqui. O outro aqui. Não, isso aí deixa. Aqui, ó. Pera aí. Vai pra frente, Julinho. Tá indo devagarzinho. Ah, pode ir, aí, para. Parou. Vamos lá embora agora. Vai devagarzinho. Pedi outro pneuzinho. Julinho tá sofrendo. Ele é caro, hein? Pneu de CB1000. Caro pra caramba. É o quê? Uns 1.500 reais? Daqueles que você coloca ainda é mais ainda. Vambora. Sério? Ficou bastante borracha, mano. Ficou. Agora com a E30 é gostoso fazer aquilo ali, hein? Aí sofre, né? Aí 30, você sorta a primeira e pau. Não, o único defeito dessa moto é a embreagem. Hidráulica, né, mano? Se tivesse como pelo menos passar pra cabo, né? Mas não dá o acionamento dela, não que é hidráulica. Nem a embreagem é hidráulica, né? Essa é uma moto perfeita, mano. Ela, o acionamento dela que é hidráulico só. Ixi, tem dó de quem vai lavar aquilo ali por baixo. Vai ter que lavar umas três vezes pra sair. Vai lavar o Julinho, vai lavar. Que tosta. Nas suas costas também, fala a verdade. Molecada, mano, vocês pensam que não cansa
cansa, esse bermel é muito pesado. Borrachão concluído com sucesso, pneu estourado com sucesso. Agora tem que levar lá pra fazer vistoria, tem que trocar o pneu. Então vamos fazer isso agora. E likezão lá, é nóis, tamo junto, valeu, falou, fui.